tô passando no chão. Tem que ajudar o homem do Pajero, que ele não consegue ver o carro. Foda-se, não sei como é que qualquer outro assim que o pai consegue ver o carro. É, choveu. Jesus! Olha assim, olha assim! Como é que só por causa do para-choque? Vem, vem! Pagar! Só pagar! Vem, vem! Tempo, tempo! Liga! Eu ainda não me perdi! Também vim, lá! My mind, the truth.